Fala turma, Joaquim Pfeiffer aqui, CEO da Atom Traders, e esse é o quadro Fala Kim. Esse é o nosso canal de comunicação com muito conteúdo para que você possa evoluir no mercado. E se você é um perdido que ainda não faz parte da nossa comunidade, eu vou facilitar a sua vida. Vou deixar o link aqui embaixo na descrição desse vídeo, é só você entrar lá e clicar para participar. E não perca tempo, corre lá e participe, porque sempre temos conteúdos novinhos para vocês. E como essa é uma edição especial, hoje eu vou responder uma pergunta bônus. Bora lá! A primeira pergunta é do Misterioso 1. Misterioso. É porque a gente não deu o nome no contato. Mas pode falar. Deixem o nome de vocês no contato, senão a gente vai colocar aqui apelidos, nomes, e eu posso inventar alguma coisa, hein? Bom, quem... Meu Deus. Quem tem nome negativado consegue operar? Já entendi por que não quis deixar o nome, hein? Bom, vamos lá. Quem tem nome negativado pode sim operar, né? Você não tem qualquer tipo de impedimento legal, né, para não operar no seu nome. Então você pode abrir uma conta numa corretora normal ou até mesmo operar com o capital da Atom. Isso não te impede de absolutamente nada. A segunda pergunta é do William. Posso estar vendido numa operação que eu não comprei antes? Com certeza, né? Dentro do mercado financeiro, você pode trabalhar vendido, ou seja, você vender antes de comprar, ou comprar e depois vender. A ordem dos fatores não vai alterar o resultado, porque para você fechar a operação, você precisa fazer uma operação contrária à que você iniciou. Então você precisa entender que é muito, muito importante que dentro do mercado financeiro tenha essas características. Você pode atuar vendido e depois você comprar para fechar sua operação, ou você trabalhar comprado e depois você vender para fechar a sua operação. E aí o resultado vai ser a diferença entre o preço que você vendeu e comprou, ou comprou e vendeu. E essa ordem não vai alterar o resultado. A terceira pergunta é da moça de Portugal. Que chique. Estou em Portugal. Como posso investir? Bom, se você não tiver nenhum documento aqui no Brasil, né? Se você for uma portuguesa nata, né? Se você for uma estrangeira, na B3 tem a possibilidade de você também investir utilizando seus documentos estrangeiros para abrir a conta aqui. Então é super simples, é procurar uma corretora e dentro dessa corretora você preencher lá a sua documentação informando seus documentos e aí você abre o seu cadastro para poder investir e você vai investir como investidor estrangeiro, tendo acesso a tudo e exatamente igual que um brasileiro tem. Ou outra possibilidade é você operar através de uma mesa proprietária, pode ser através da Atom, né? Então, através da Atom, você vai fazer um contrato de prestação de serviços e a gente paga você aí internacional. Inclusive, temos aí alguns traders que moram fora do Brasil. Já estamos acostumados aí com todo esse processo. E para fechar, a última pergunta é da Silvia Lopes. Qual a melhor forma de iniciar no day trade? Tem alguma forma básica? Podem indicar, por exemplo, iniciar com dólar e dois indicadores? Bom, vamos lá. A melhor forma de você começar dentro do mercado financeiro é buscando aprender uma metodologia, né? Você pode fazer isso através de um dos nossos treinamentos que são mais rápidos, como o protocolo Pfeiffer, o Legacy, entre outros que a gente tem, ou alguns mais completos, tipo a Universidade Atom. O importante é que você entenda
que para você investir, você precisa ter esse método, ter essa rotina. Não é simplesmente você copiar uma estratégia. Um dos maiores problemas que a gente acompanha de traders que perdem dinheiro no mercado financeiro é de pegar estratégias gratuitas que aparecem no YouTube e aplicar ela a qualquer momento. E no mercado financeiro, o menos importante é a estratégia. Então, é extremamente importante que você estude um método, faça o passo a passo, treine bastante para que você comece. Temos aí, né, dentro do nosso canal do YouTube, muitos conteúdos indicando para você um passo a passo, mas é importante que, se você quer aprender uma metodologia, uma aplicação e estudar esse negócio de verdade, você precisa entrar num conteúdo pago, porque nos gratuitos, tenha certeza de uma coisa: você não vai ver advogado formado pelo YouTube, médico formado pelo YouTube, engenheiro formado pelo YouTube, e não vai ver trader formado no YouTube. É importante saber que, se você quer aprender algo de fato com metodologia, processo, e que vai encurtar o seu caminho, o investimento em educação é a melhor forma. Beleza? E esse foi o Fala Kim desta semana. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, deixar o seu like e ativar o sininho para notificações. Eu espero vocês no próximo episódio. Até lá!